Olá para você que está assistindo, aqui é o professor Gustavo. E na aula de hoje a gente vai falar sobre agricultura aqui no Brasil. Quando a gente fala de agricultura, a gente está falando da produção de alimentos e de matérias-primas. Então, as terras agrícolas no Brasil, elas têm uma importância essencial. Por quê? Elas garantem que a gente vai ter uma produção de alimentos para a gente, e alimentação é uma coisa fundamental para a vida humana, e também essas terras, elas garantem que muitas famílias e muitas pessoas tenham trabalho, né, para se sustentar. Então, a agricultura ela é um tema-chave, é um assunto muito importante quando a gente fala do bom funcionamento da economia e do bom funcionamento da qualidade de vida no nosso país. Então, quando a gente pensa, por exemplo, em aumentar a produção de alimentos no nosso país, isso garante para a gente uma coisa chamada soberania alimentar. Ou seja, o país ele se torna, ele consegue construir uma segurança alimentar para a sua população, desde que a população tenha rendimento suficiente para adquirir esses alimentos. Então, para a gente falar sobre essa questão, é muito importante a gente pensar em como essas terras estão distribuídas. Essa distribuição das terras agricultáveis do Brasil, das terras onde se pode produzir no nosso país, a gente chama de estrutura fundiária. E a estrutura fundiária aqui no Brasil, ela está longe de ser justa. Em outras palavras, as terras no Brasil, elas estão muito longe de ser bem distribuídas. E isso tem muito a ver com a nossa história. Ao longo da nossa história, né, assim que os portugueses chegam e ocupam o território onde hoje é o nosso país, essas terras elas passam a ser distribuídas em quantidade gigantesca, na verdade em tamanhos gigantescos, para pouquíssimas pessoas. Essas terras são doadas por pessoas que não fizeram nada por merecê-las. Então, a gente vai ter pouquíssimas pessoas com partes de terra gigantescas aqui no Brasil e muita gente sem terra para cultivar. E essas pessoas que estão com muitas terras, elas vão ter muita dificuldade em administrar terras tão grandes. Então, ao longo da nossa história, essa estrutura ela foi se transformando, mas na sua essência ela ainda continua muito concentradora. Então, é importante para isso a gente entender alguns conceitos. Quando a gente fala dessa estrutura de terra, alguns nomes eles são recorrentes. Por exemplo, quando a gente pensa em minifúndio. Minifúndio, o mini já lembra para a gente algo muito pequeno. Um minifúndio ele é uma terra menor do que um módulo fiscal. O que é um módulo fiscal? Um módulo fiscal ele é uma terra que tem um tamanho suficiente para absorver todo o trabalho de uma família, ou seja, não fica terra sobrando, e ao mesmo tempo para produzir o sustento para aquela família, ou seja, que aquela família consiga viver daqueles alimentos que ela produz, né? Que ela possa comercializar esses alimentos e viver desse rendimento ali que essa terra produz. Então, o minifúndio é uma terra insuficiente para sustentar uma família. Além disso, a gente vai ter as pequenas propriedades, que tem de 10 a 100 hectares. Um hectare é um quadrado que tem 100 metros de lado. Uma pequena propriedade, ela tem de 10 a 100 hectares de extensão. Já uma propriedade média, ela tem de 100 a 1.000 hectares de extensão. Agora, uma grande propriedade, ela tem mais de 1.000 hectares de extensão. Para vocês terem uma noção, né, eu estou falando aqui de um tamanho assim gigantesco. Se eu estou pensando em 1.000 hectares, né, 1.000 vezes 100, eu estou falando de 100 mil metros. Estou falando de 100 quilômetros. Só na distância, né? Ainda nem estou considerando a área. Para vocês terem uma ideia, da estação de Santa Cruz até a central do Brasil, eu tenho 63 quilômetros. Então, vocês estão percebendo como as grandes propriedades elas são gigantescas? E nessas grandes propriedades, geralmente a gente tem uma coisa chamada monocultura, que se planta uma coisa só. E muitas vezes isso é voltado para exportação. Em outras palavras, isso é voltado para ser vendido para outros países, para ser negociado em bolsa de valores. Ou seja, são coisas que muitas vezes vão faltar aqui mesmo no Brasil. E
pasmem, com uma outra informação importante. Muitas dessas grandes propriedades, elas são improdutivas. Ou seja, elas não cumprem sua função de produzir alimentos ou matérias-primas e nem de gerar trabalho para as famílias que precisam. Daí vem a questão da luta por terra, onde muitas famílias lutam para que essas terras sejam redistribuídas, para que possa garantir trabalho para essas famílias e mais produção de alimentos aqui para o nosso país. Um dos exemplos de luta por terra é o MST, né, conhecido popularmente como o Movimento dos Trabalhadores Sem Terra. E aí eles lutam por democratizar essa agricultura familiar. É a agricultura familiar que muitas vezes vai estar próxima das grandes cidades onde a gente vive e que vai produzir os alimentos que a gente mais consome no nosso dia a dia. E para falar um pouquinho sobre agricultura familiar, eu contei com a ajuda do meu professor lá da faculdade, o professor Jacob Instock. E aí ele gravou um vídeo falando um pouco para a gente sobre a agricultura familiar. Está muito interessante. Perfeito. Primeiramente, também agradecer aí a oportunidade de conversar com o Gustavo. É sempre importante a gente bater uma conversa, bater um papo sobre isso, né? Porque é um tópico que às vezes aparece, mas ela não adquire a relevância necessária, né? O entendimento necessário, a compreensão necessária. A primeira coisa que caracteriza a agricultura familiar é a sua relação de trabalho, né? Ela é trabalhada pela família, né? Quer dizer, a família que assume, né, essa condição de unidade de produção. Então, são tarefas que é feita pelo pai da família, pelo pai, tarefa que é feita pela mãe, pela mulher, né? Tarefas que são feitas pelos filhos. É uma oportunidade que os filhos têm de aprender a profissão dos pais, dos avós. Quer dizer, é uma certa continuidade, né, nessa transmissão, né, de uma profissão, de uma herança, né, de trabalhar com a terra. Então, é essa a finalidade do seu estudo, é importante porque ela é uma atividade fundamental, fundamentada no trabalho da família, né? Isso é uma característica que, por hora, pode ocorrer em alguns momentos o recrutamento de um trabalhador avulso, dois trabalhadores, em algumas épocas do ano, em épocas de colheita, mas o que a caracteriza é o seu trabalho familiar. Se fosse uma agricultura empresarial, basicamente seria feita por empregados, por assalariados, por gente que seria recrutada para aquela atividade, né? A agricultura familiar não é, ela raramente usa, só excepcionalmente ela usa uma mão de obra fora da família, né? Só em ocasiões muito específicas, uma super safra, né? Essa característica é importante. E no Brasil é muito importante, porque são 5 milhões de estabelecimentos, quer dizer, são 5 milhões de estabelecimentos que podem ser caracterizados como explorações familiares. Isso está englobando, no mínimo, 20 milhões de pessoas para mais. Quer dizer, estamos aí falando num piso de 20 milhões de trabalhadores, né, que lidam daí para, eu diria, daí para mais, mas é significativo. E aí nós temos várias categorias de agricultura familiar. Temos as terras indígenas, em alguns casos, podem ser agricultura familiar, quilombolas podem ser caracterizadas, ribeirinhos, populações caboclas, enfim. E agricultores isolados, colonos, né? E alguns localizados muito perto da gente, perto das áreas fronteiras urbanas, né? Aqui, por exemplo, no Rio de Janeiro, na Zona Oeste, né? Perto do maciço da Pedra Branca, perto do maciço da Tijuca. Quer dizer, a gente encontra, né, reminiscências bem ativos dessa agricultura familiar, né? Às vezes até com pessoas mais idosas, mas o fato é que elas estão presentes, né? Elas ainda não foram eliminadas totalmente pela expansão urbana, né? É raro você encontrar uma cidade que ainda não tenha um tipo de um cinturão verde nas proximidades, né? E no Brasil é curioso, porque elas estão presentes, a agricultura familiar está muito presente na produção de alimentos, né? Eu diria assim, 60% da produção de leite é oriundo desses estabelecimentos. E é importante saber, né, por que é oriundo de pequenos, né? Justamente o manejo, o cuidado com os rebanhos, né? Essa técnica, né, familiar, ela é muito eficiente no manejo de rebanhos de produtor de leite, de matrizes de produção de leite, de suínos.
de frangos, quer dizer, é muito presente, né, a atividade agrícola familiar, né, nesse cuidado, né, nesse manejo, um manejo que se reflete na água, um manejo que se reflete no solo, um manejo que se reflete também nas formações vegetais, colocando o agricultor familiar também dentro desse manto de preservação, desse manto de preservação, de conservação e manejo adequado dos recursos naturais. A gente tem uma adequação melhor do que o manejo empresarial. O manejo empresarial é em grande escala, grande quantidade de máquinas, grande quantidade de adubo, de fertilizantes, grande parte de produção química, grande parte de produção, grande parte também perigosa para a saúde humana, ingerida em grande quantidade. Então, há uma relevância dessa produção, que é normalmente praticada com pouco insumo, normalmente praticada com um recurso adequado de água, com recurso adequado de solo, com uma produção que respeita muito a relação agrofloresta, agrovegetação. Quer dizer, ela tem ancestralidade, tem uma série de coisas importantes, né? Produção orgânica, enfim, produção de arroz, basicamente a produção familiar, o café também chega a 60%, 50%, não é? Hortigranjeiros, hortifrutis, né? A produção de folhosos, a produção de verduras, de legumes, né? Isso é muito importante, porque são localizações próximas aos grandes centros, então a produção não precisa ficar circulando, né, grandes distâncias, não precisa consumir no diesel, não precisa investir muito em transportes, então você tem uma economia de escala muito relevante, né? Isso hoje está sendo muito, muito anotado, né? Ao contrário dessa comida pasteurizada da economia do fast food, essa coisa do sanduíche, que você pega a metade dele da bandeja e joga fora, ingere a outra metade. Né? Então, hoje está muito criticável, entendeu? Certos, o que se fala nos Estados Unidos, certos indicadores de obesidade infantil, são produtos dessa má alimentação, alimentação inadequada. Então, há todo, né, todo um desejo, né, de alimentação, principalmente dos trabalhadores familiares na agricultura. Professor, muito obrigado pela sua contribuição e até uma próxima. Até a próxima. E aí, quando vocês quiserem, né? Estou aí à disposição. Eu que agradeço essa oportunidade de conversar com o Gustavo e conversar com vocês também. Tá? E sucesso! Legal, né, gente? É muito interessante perceber que eu estou dando aula junto com o meu professor para os alunos aqui da rede. Bom, eu vou mostrar um slide agora para vocês que mostra um pouquinho da distribuição de terras aqui no Brasil, na tela. Percebam que as pequenas propriedades, elas são em número 90,7% das terras privadas no Brasil. Ou seja, é muita terra mesmo, mas elas ocupam, olha o número ali embaixo, apenas 29,5% dessas terras agricultáveis aqui do Brasil. Ou seja, é muita gente dividindo pouquinha terra. Quando a gente olha ali as médias propriedades, aquelas de 100 a 1.000 hectares, nós temos ali, ó, 7% das propriedades, ou seja, são poucas propriedades, mas que ocupam uma parte considerável de terra. 23,3%. Quase a mesma coisa que os minifúndios e as pequenas propriedades ocupam. Agora, ali por último, apenas 2,3% das terras no Brasil, elas são grandes propriedades. Agora, olha só, elas ocupam quase metade das terras ocupadas no Brasil, 47,2%. Então, voltando aqui para mim, como a agricultura familiar, geralmente, ela vai ser praticada em minifúndios, pequenas propriedades, até médias, a gente vê que a distribuição de terras no Brasil é bastante injusta. E agora, lembrando uma coisa que o professor Jacó fala bastante, ele fala muito que os quintais, eles são uma reminiscência, uma herança dessa agricultura familiar aqui no Rio de Janeiro.
Eu não sei se na sua casa tem quintal, mas vamos para o nosso desafio? Segundo o professor Jacó, os quintais são heranças da tradição de agricultura familiar. Que alimentos você gostaria de plantar na sua casa? Voltando para mim, espero que você possa refletir bastante com a ajuda dos seus colegas, familiares e professores. Espero que você tenha gostado e até uma próxima.